14h05, começa aqui mais um Saludes, o programa que visa o resgate das medicinas tradicionais, em especial a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também traz as técnicas de ponta para a saúde, qualidade de vida e bem-estar. Hoje é 31 de agosto, dia da nutricionista, então parabéns a todos os colegas que atuam nesse importante segmento da saúde integral. Aliás, a nutrição faz parte dos temas que sempre tratamos, sempre trazemos especialistas aqui em nosso programa, que faz parte do escopo do nosso trabalho, que é juntar a medicina ancestral com a medicina atual, né? Ou seja, eu particularmente pego a medicina chinesa, acupuntura, e trato da saúde quântica. Isso também não só aqui, mas também no consultório, durante o nosso trabalho de atendimento. Aliás, o nosso programa Saúdes tem sido até viral, né? Não só no Facebook, também como no WhatsApp. E recomenda-se a boa prática do jornalismo, porque também sou jornalista, felizmente, uma profissão da qual eu me orgulho de ser. Quando na comunicação a gente sempre aprende, no jornalismo também, que quando a gente usa um conhecimento, uma informação de outrem, é bom citar as fontes, né? Eu soube que matérias sobre o consumo de ovo estão sendo disseminadas tanto nas redes sociais como Facebook, mas também no WhatsApp também, que eu acabei de receber aqui, com um trecho de uma entrevista do Dr. Carter falando aqui no nosso programa sobre o ovo e sem o devido crédito. A estas pessoas eu digo que podem copiar os Saludes à vontade. A gente cria e vocês, os outros, copiam. Não tem problema nenhum, pode copiar à vontade. Mas é bom colocar o crédito, pelo menos é uma atividade de ética bastante importante. Muito bem, no próximo dia 19 de setembro eu quero anunciar aqui, um sábado, das 9 às 18 horas, eu estarei ministrando um workshop sobre AFT, Emotional Freedom Technique. É uma técnica bastante interessante, baseada em pontos de acupuntura, em que você faz alguns estímulos, né, manuais, e também com uma série, uma programação neurolinguística mais ou menos, mas de qualquer maneira você faz estímulos em alguns pontos de acupuntura e você trabalha com traumas, padrões de comportamento e etc. Nesse dia nós vamos estudar esse método clássico, que é de um engenheiro americano, Gary Craig. Vamos falar sobre esse autor, vamos falar do método não invasivo, as indicações para esses distúrbios energéticos e bloqueios emocionais, tratamento de estresse, traumas, ansiedade, dores físicas e emocionais. Mas o mais importante mesmo neste trabalho que eu estou preparando, além do autoconforto, nós vamos falar também da autossabotagem, putz, até da reversão psicológica. Porque a gente está sempre acostumado ao passado e a gente quer passar para uma coisa nova, mas a gente sempre se baseia em experiências anteriores. E existe lá uma estrutura que não quer que você rompa, né, para que você caminhe para o novo. E por conta disso, você vai sempre resgatando coisas do passado que já aconteceu. E é um padrão, é uma referência, é uma crença, e aí transforma você em praticamente um robô, né, que só repete padrões. A questão da repressão psicológica vai ser bem interessante. Além disso, nós vamos fazer muita prática. A turma vai ser absolutamente pequena. Primeiro porque o espaço é pequeno, porque é para ser assim mesmo, vai ser uma coisa, uma experiência intimista. Nós vamos fazer muita prática com os participantes. Uma das entrevistadas de hoje disse que iria deixar de fazer uma viagem para ir no workshop. Quem viver, verá. Quem tiver interesse, então, as informações podem ser obtidas pelo 2495. 1239, eu peço ao Marcelo, que está pilotando o nosso switcher, para colocar o GC, se é que deu tempo de preparar, ou pelo celular 99892-7936. Deu tempo, Marcelo? Informações pelo 2495-1239, ou pelo celular 99892-7936. 99892-7936. Pode mandar um e-mail também para contato@vitalidadeintegrada.com.br. contato@vitalidadeintegrada.com.br. Todos esses dados estão na minha página do Facebook também, se tiver interesse, João Carlos Boldan, a página do Facebook.
Muito bem, o programa Saúdes tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva a partir da tecnologia de biorressonância. Hoje, muito amplamente, né? Fica uma redundância, mas enfim, amplamente utilizada tanto no Japão quanto na Europa. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico através de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. Eu sou formado por esse curso e tenho trabalhado com bastante sucesso nessa área. Porque quando um paciente chega para nós, e aí entra também um pouco na área da nutrição, a primeira coisa que a gente faz é identificar metais, vírus, bactérias e protozoários. A gente limpa esse metabolismo, esse organismo, e aí tudo que você fizer a partir disso vai ter uma eficiência muito maior, tanto em nível nutricional, quanto de acupuntura, quanto de micronutrientes e etc. Então é um primeiro passo bastante importante. E agora em novembro vai acontecer um grande congresso internacional das fronteiras da saúde quântica, promovido pela Quantum Bio, trazendo gente, um russo, né, um alemão. Nós vamos falar, inclusive, da biofotônica, que é o que há de mais moderno hoje, segundo se entende, na área da saúde quântica, da moderna, dos modernos estudos da saúde, né, eu diria. E nós temos uma gravação com o Dr. Carter, que é um amigo do nosso programa, fazendo um convite para esse congresso. Podemos passar o filme do Dr. Carter, por favor, Marcelo? Bem, nós teremos em novembro, no início de novembro, o maior congresso de medicina quântica já feito aqui. Vamos contar com vários profissionais nacionais, inclusive profissionais estrangeiros de gabarito internacional. Grandes cientistas virão falar no nosso congresso em novembro. Eu convido a todos os interessados para que participem desse congresso. Fui convidado também a ser um dos palestrantes do congresso, estarei lá com muita honra e agradeço o convite. Né? A gente tem já um passado, junto com o professor Inamoto, nós estamos desenvolvendo essa medicina quântica e honrosamente fui convidado, estarei lá também como palestrante e aguardo a presença de todos. Os senhores aprenderam muita coisa, mas muita coisa nova nesse congresso. Serão todos bem-vindos, espero que participem. Faça você também parte dessa revolução. Inscreva-se. Então eu recomendo a participação de todos. Não precisa necessariamente ser médico da área da saúde. Os médicos e os profissionais da saúde têm os dois primeiros dias que poderão participar de um workshop, de um treinamento específico. Mas os outros dias vai ter muita novidade e eu realmente recomendo que as pessoas possam estar antenadas para o que está acontecendo na área da saúde quântica. Mesmo porque eu só imagino que essa grande revolução que faremos no mundo, né, em qual todos nós fazemos parte, eu e vocês, é a partir do momento que a gente tem conhecimento, a gente tem consciência, a gente se torna... a gente só pode ser dono do nosso próprio destino a partir do momento que você tem informação e essa informação é transformada em conhecimento. E aí, a partir daí, você pode mudar realmente a sua realidade. Caso contrário, você vai ficar dependente, doente e problemático. Você escolhe. Eu tenho um depoimento aqui do Dr. Carter também, que é o nosso amigo aqui, ginecologista, obstetra, ele é colega, acupunturista, também médico, antroposófico, amigo pessoal, que usou muito o colágeno Q, que é um produto da Quantum Bio, para uma lesão no joelho. Tem aqui uma carta dele, eu vou ler alguns trechos. Ele fala assim: gostaria de relatar um fato de importância que aconteceu comigo e que confirma a eficácia de um formidável produto da Quantum Bio. Há alguns anos sofri séria lesão no meu joelho esquerdo, decorrente de uma queda, acometendo um menisco medial com fratura. Fiz tratamento com glicosamina, condroitina e ácido hialurônico, por recomendação de um colega ortopedista, que havia sugerido que eu operasse o joelho. Eu recusei a cirurgia,
optando por fazer repouso e suspendi exercícios e esportes que gostava de praticar. Com o tempo, as dores foram melhorando e fui gradativamente voltando às atividades, mas sempre com alguma limitação ao atingir determinado nível de esforço. Há um ano, após a aposentadoria de um trabalho no hospital, consegui um tempo livre e resolvi voltar à academia de ginástica com orientação de um instrutor capacitado. Porém, com o orgulho dos meus 71 anos e um bom condicionamento físico aliado a uma alimentação boa e suplementação adequada, comecei a ultrapassar os limites e, qual não foi minha surpresa, o velho joelho esquerdo lembrou-me de que existia a lesão e multiplicou-se a ponto de não conseguir andar sem dor forte. Fez uma ressonância magnética, confirmando a fratura do menisco medial em 3 partes. Conversando com amigos da Quantum Bill, sugeriram-me que tomasse o colágeno Q, este que está aí agora no seu monitor, que passei a usá-lo diariamente, 2 colheres de sopa ao dia. A recuperação foi muito boa, pois em pouco tempo as dores cessaram e pude voltar aos exercícios e hoje estou liberado sem restrições. A grande vantagem do colágeno Q é que enquanto os colágenos comuns são proteínas, 30% das proteínas do nosso corpo são colágeno, e ao serem digeridas pelo estômago se transformam em aminoácidos que podem ser usados para quaisquer outras funções do corpo e não apenas formar colágeno. Já o colágeno Q, esse produto aí, ele foi orientado por metodologia quântica a fim de que seus aminoácidos sejam direcionados a formar colágeno e não outra coisa. Isto permite que a eficiência dele seja mais de 90% de absorção ao invés de 10 a 15% de outras formas de colágenos. Pode voltar para cá, Marcelo, muito grato pela exibição. Então, esse colágeno, quem tiver interesse aqui em São Paulo, pode ser comprado diretamente na Quantum Bill aqui em São Paulo, que, aliás, é a clínica onde eu atendo também. O telefone lá é 5594-7736. 5594-7736. Pode falar lá com o José Yoshida e encomendar esse colágeno. Realmente, eu também tenho utilizado e percebo modificações bastante importantes, inclusive para ganho de massa muscular. Muito bem, eu estou com um problema aqui no site, aqui na internet, eu não estou conseguindo ver as perguntas. Eu peço para quem tiver dúvidas e encaminhar perguntas, vocês encaminham pela página do Facebook João Carlos Bolda. Pois bem, são 14 horas e 20 minutos, eu tenho o prazer de receber 2 grandes psicólogas. Não vou falar psicóloga de peso, porque senão elas vão ficar bravas comigo. Mas são 2 psicólogas importantes aqui da cidade de São Paulo. A Cíntia Tomás, à sua direita, no seu monitor, a mais loira de óculos, foi uma colega de curso de especialização em psicopatologia, fizemos um curso de especialização juntos em psicopatologia aqui na USP. E é também a colega Nara Lúcia Poli Botelho. Temos uma ótima pauta hoje, que é a fundação de um OCIP, para atender pessoas carentes ligadas a um grande hospital aqui de São Paulo. Eu começo perguntando para a Nara, como é que surgiu a ideia do Instituto Sem Grilo e por que Sem Grilo? A ideia surgiu há 1 ano e meio atrás, mais ou menos, quando a gente começou a concretizar a possibilidade de fazer uma ação do bem. Eu tive um primeiro contato com o Lar Sírio, que é uma instituição que está no mercado já há 90 anos, mantida pela comunidade sírio-libanesa, e aí eu resolvi fazer uma corrente do bem para ajudá-los na demanda em saúde mental. A gente conseguiu juntar alguns amigos que gostaram da causa, enfim. Só que na hora de concretizar, de fato, essa ação, a gente começou a perceber que não ia ser possível se não tivesse realmente uma estrutura que desse conta, tanto para receber as pessoas do lar, quanto para a gente também poder proporcionar essa rede de voluntariados para, então, concretizar a corrente do bem. Foi aí que a gente começou a pensar em algo mais formal, estruturado, e aí surgiu, depois de muito brainstorm, o Instituto Sem Grilo. Sem grilo porque a gente espera que as pessoas que possam fazer parte desse projeto, desse instituto, realmente sejam pessoas mais equilibradas emocionalmente, que consigam, de fato, ter uma vida mais saudável para um funcionamento, um comportamento na sociedade mais adaptado e funcional.
Cíntia Tomás, como foi esse contato com a Nara e esse processo de gestação durante todo esse período aí até se dar esse primeiro passo? Eu estive no coquetel de lançamento do Instituto, foi muito agradável, teve lá mais de 50 profissionais da área, pessoas importantes na área da psicologia, todos apoiando francamente esse processo, mas quanto tempo demorou, como é que foi agora disparamos, agora paremos um coquetel? Na realidade, a gente foi sendo empurrado pela demanda, né? A Nara e eu nos conhecemos já há 20 anos, há 15 anos as duas atuamos separadamente em consultório particular e a gente sempre teve essa inquietação, né? Quando a gente começou há um ano e pouco atrás falando do Instituto, a gente teve todo um percurso de, inclusive, aprendizagem própria sobre o que é um OSCIP, quais as responsabilidades inerentes, criar uma estrutura jurídica, uma estrutura contábil. E aí já chegou um momento que já está tudo pronto, já temos os primeiros atendimentos já sendo feitos e a Valor do Conhecimento, que funciona agora onde era a casa do psicólogo, é a atual maior parceira deles, nos cedeu o espaço e no dia do psicólogo a gente achou que melhor dia para fazer o lançamento e realmente começar a ampliar essa rede e começar a atuar nessa sociedade. Agora, Cíntia, como OSCIP, ela necessariamente precisa de apoio financeiro, inclusive, das empresas, etc. Vocês estão tendo uma boa aceitação? Qual segmento é o que mais pode ajudar? Olha, na realidade, todos os segmentos da sociedade estão envolvidos. Né? Quando a gente fala de pessoas com problemas, todos os segmentos são afetados, problemas psicológicos. E a gente está tendo uma recepção muito boa das empresas, as empresas estão compreendendo os nossos objetivos de forma muito clara e precisa. E por agora a disposição ela está aparecendo muito energizada. E a gente está começando já a fechar as primeiras parcerias e primeiros apoios. Espero que até o final do ano a gente já esteja com um volume razoável aí, porque realmente a gente precisa desse apoio, né? Eu quero agradecer aqui a participação, a curtida da terapia ortomolecular, Carlos Alberto Dolceno, Davi Carvalho, Maria Tereza Kern, Antônio Garcia, Lisa Flowers. A Lisa também, inclusive, é do Hospital São Paulo. Pesquisadora do Hospital São Paulo, sejam muito bem-vindos aqui. Vocês, por favor, infelizmente não estou acessando o chat, eu particularmente, vocês devem estar assistindo aí normalmente o programa da TV. Peço, se tiverem dúvidas, encaminhem pela minha página do Facebook, por gentileza. Muito bem, Nara, você acredita que quantos profissionais, são só para psicólogos, eu como acupunturista especialista em psicopatologia posso ajudar? Pode ajudar sim. Num primeiro momento a gente quer profissionais que estejam ligados à área da saúde mental. Então podem ser psicólogos, psiquiatras, neuropsicólogos, psicopedagogos, terapeuta ocupacional, fono por conta das avaliações, a gente eventualmente vai precisar desses profissionais engajados também. Acupunturista também, sempre uma forma de estar trabalhando todas as questões que envolvem esse contexto aí de saúde mental. Agora, Nara, quantas pessoas vocês pretendem ou imaginam atender no primeiro momento? Primeiro momento é o quê? 6 meses? Um ano? Eu acho que sim. Nesse primeiro momento, assim, até o final do ano, a gente imagina que pelo menos umas 50 pessoas a gente consiga atender. Agora, é claro que isso vai depender do número de voluntários associados. Então, a gente está trabalhando arduamente para conseguir que eles se engajem. Existem várias pessoas extremamente interessadas, algumas já assinaram um contrato de voluntariado conosco. Então, a gente acredita que sim, que vai ser possível aí um número talvez melhor do que a gente imagina. Agora, Cíntia, esse número é meio redondo, ou ele é completamente redondo? Para eu atender 50 pessoas, eu precisaria de 50 profissionais da área para um dia da semana dedicar uma hora a isso? Seria mais ou menos isso. É lógico que profissionais podem dedicar mais de uma hora, que a nossa questão é não onerar o profissional voluntário. Então, a gente acredita que se cada profissional engajado
doar 1 hora por semana, em pouco tempo a gente consegue multiplicar esses atendimentos. É lógico que um profissional que possa doar 2 horas por semana, melhor, né? Eu estive lá no coquetel de lançamento do Instituto e pude ver a reação das pessoas. Mas eu gostaria que você, Cíntia, falasse um pouco do sucesso da oportunidade do lançamento. Eu acho que existe uma questão intrínseca na nossa profissão, que a gente realmente procura a melhora dos nossos pacientes e a gente se preocupa com a saúde das pessoas. As pessoas, elas estão dispostas, os profissionais da área estão dispostos a atender. Existe uma necessidade real, existe uma grande insatisfação de como as coisas estão se dando hoje em dia na nossa cidade. E eu acho que o terceiro setor, ele se propõe a cumprir um papel cada vez mais importante na sociedade atual. Eu gostaria de... pode deixar no geral mesmo? Eu gostaria de perguntar para a Nara. A Nara está um pouco nervosa. A Cíntia é uma acostumada, é a colega da psicopatologia, então ela está falando, fala para a gente, é mais fácil. Mas vou botar aqui, porque aqui ontem eu tive com uma médica, que ela chegou para falar, a gente fez uma entrevista no programa passado, e aí minha veia jornalística não adianta, né? A gente não perde. E ela chegou lá fora antes de começar o programa, ela falou, ah, quando a gente vai falar? Ela falou assim, então a gente pode falar sobre infertilidade, e a gente percebe que hoje a falta da consciência do feminino impede a fertilização. Mas esse tema é muito complexo, a gente não vai falar disso. Nem sou, né? Eu abri um programa falando que a infertilidade, grande outras coisas, é principalmente por falta da consciência do feminino. E aí ontem eu estive com ela, junto com o professor Corinho Namoto, eu falei até eu. Na moto é todo sério, ele é entrevistado aqui, ele é todo serial, né? Aí eu falei com ele, junto com ela, né? A doutora Marlene, falou, doutor Cuninho, falei, eu fiz uma sacanagem com a luz acesa dentro do estúdio da Altv, ela morreu de... por quê? Porque eu falei, ela falou para não falar aquela coisa, eu abri o programa com isso. Então, nesse mesmo sentido, eu sempre coloco as pessoas aqui... Ensaio justo. No dia 20 de julho, quando eu fui entrevistado pelo Dr. Knife aqui, como presente de aniversário, ele veio me entrevistar e falou, bom, como você sempre me põe, ensaio justo, e ele também me colocou. Então, por favor, não leve isso em nível pessoal. Né? Eu quero saber como os colegas psiquiatras estão olhando essa atitude benemerente, essa atitude de corrente do bem para atender pessoas de baixa renda, principalmente numa iniciativa por psicólogos. Olha, eu vou ser muito honesta com você. Eu nunca tive problema com essa questão, né? Não é porque eu sou psicóloga, eles são médicos, psiquiatras, que isso em algum momento foi um empecilho para que a gente trabalhasse juntos, para que a gente desenvolvesse alguns projetos juntos. Então, sinceramente, esse tipo de problema eu não tenho. Eu acho que eles têm uma aceitação tão boa quanto todos os psicólogos. É como a Cíntia falou, hoje todo mundo está engajado em algum movimento social, de responsabilidade social. Então, eu não vejo isso como um empecilho. Não vejo como empecilho também. Eu pergunto se não ficou enciumado, né? Porque a iniciativa é muito boa, né? Não, você está saindo pela tangente, mas... Acho que todo mundo... Eu perguntei como é que eles vêm. Não, vem com bons olhos, com bons olhos. Com bons olhos. Bons olhos. Eu tenho alguns que infelizmente não puderam comparecer no lançamento. Mas aí assim, psiquiatras lá? Não, né? No lançamento não, mas todos os que foram convidados me mandaram depois. Não é empecilho, né? Foram convidados, mas não foram. Não, inclusive hoje pela manhã eu recebi um telefonema do Dr. Ivan Mário Brown, que é do HC. Pedindo para depois que a gente pudesse conversar, para ele entender melhor, que pelo pouco que ele conhece já é uma causa bem bacana, enfim. Então acho que tem grandes parcerias aí para a gente fazer. Que tipo de pessoa, Cíntia, vocês pretendem atender? Tudo bem, pessoas de baixa renda, mas com um grupo de patologia específica ou todo tipo de patologia mental? Na realidade, não existe nenhuma restrição quanto ao tipo de patologia. As ONGs que estão, são instituições que atendem uma população, elas que nos encaminham os pacientes. Nós fazemos a mediação entre as ONGs, que precisam dar vazão ao atendimento aos seus atendidos, e os voluntários. A gente faz essa mediação.
Essas ONGs, inicialmente, a gente está começando com o Lar Sírio, portanto, o perfil são mais de crianças e adolescentes e de seus cuidadores, né? Os cuidadores são extremamente importantes, pais, mães, famílias. Mas nada impede que a gente venha trabalhar com ONGs com perfil mais, por exemplo, pessoas de idade ou com pessoas com algum tipo de problema sindrômico. Isso não existe nenhuma restrição. O nosso papel é justamente conseguir encaixar, fazer a mediação entre a necessidade da instituição e encontrar voluntários e engajá-los nesse projeto com especialidades específicas que cumpram essa demanda. Quer dizer, vocês vão atender ONGs, né, que têm tratamento, inclusive ligadas aí, ó, ao Hospital Sírio-Libanês, como vocês já disseram. E agora, quem vai ter o controle disso? Vocês vão ter uma ficha de anamnese, um acompanhamento do profissional, alta, um tipo de procedimento? Como é que vai ser essa questão mais burocrática e administrativa? Essa questão burocrática, na realidade, é importantíssima, né? Porque a gente está falando de pessoas que estão vinculadas a instituições. A gente precisa dar esse retorno às instituições e precisamos criar métodos de medição de resultados para também dar um retorno aos nossos patrocinadores, né? É muito importante que os resultados sejam reais, né? E medidos também, né? E medidos. Né? Então, o acompanhamento inicialmente vai ser feito mensal, faremos reuniões mensais com os voluntários na sede do Instituto, inicialmente ainda um pouco pequena, mas a gente pretende que isso vá crescendo com o tempo. E sim, a gente precisa fazer um acompanhamento de que especialista está acompanhando que paciente, para que ONG, dá um retorno para essa ONG que nos encaminhou o paciente, dá um retorno para o voluntário sobre como ele está fazendo, dá um suporte para que ele não seja onerado, se ele precisar de uma supervisão específica, de um material específico, a gente vai estar proporcionando isso também. Nara, o Instituto Sem Grilo já está trabalhando em nível de atendimento? Qual é o prazo para que isso... Porque o trabalho é grande, né? Sim. Na verdade, não é só a relação com as ONGs, mas também tem todo o levantamento dos pacientes, para quem vai ser indicado, o profissional que está cadastrado. Eu mesma, pessoalmente, já fiz alguns atendimentos, eu já fiz algumas, na verdade, avaliações neuropsicológicas. O prazo que eu sempre dou para as avaliações, isso independe de ser para as instituições ou particular, é de um mês. Então, eu fiquei com essas crianças aí por um mês, ao longo desse tempo, fazendo toda a avaliação. E sempre pontuando para a instituição em que momento que a gente estava, o que a gente pensaria no próximo passo até a devolutiva. Na devolutiva termina o atendimento? Não. Aí também entra o Instituto Sem Grilo para poder fazer os encaminhamentos. Então agora uma delas, atualmente a mais recente, precisa de uma avaliação fonoaudiológica, precisa de psicoterapia também, né? Então a gente também se propõe a dar essa continuidade. Então isso varia, se eu vou fazer uma avaliação vai ser nesses moldes, se eu vou fazer atendimento essa criança ou essa pessoa, enfim, pode ficar comigo 3 meses, 6 meses, até no máximo 1 ano? Pode, vai depender da demanda da criança, do que está acontecendo, também da abordagem clínica que esses voluntários utilizam, algumas podem ser mais rápidas, outras mais longas, né? Então depende, na verdade a gente tem uma ideia de que para a psicoterapia pode durar até 1 ano, não estendendo mais do que isso, principalmente nesse primeiro momento em que temos ainda poucas pessoas trabalhando já no instituto para dar vazão a tudo isso, né? Mas o tempo é variável, mas que seja no máximo até 1 ano de atendimento em psicoterapia. Nas outras áreas vão ser atendimentos pontuais provavelmente, né? Então que não vão durar tantas sessões. Uhum. Cíntia, quantos profissionais se cadastraram até o momento? Olha, com intenção de cadastro, a gente teve quantos, Nara? Uns 10? Com intenção, acho que a gente teve 12. Nossa. E cadastrados, acho que 7 ou 8. Isso considerando que a gente faz menos de uma semana, né, que a gente fez o lançamento. É lógico que a gente tem uma população aí já razoável, eu acredito que temos pelo menos uns 40, 50 que já estão se engajando, dispostos, é que pelo processo precisa ter uma assinatura de contrato, precisa ter uma formalização, a gente precisa preparar esse profissional para trabalhar na ONG, né, então é um processo um pouquinho mais demorado do que só falar,
né? É necessário. E o projeto inicial, precisam de quantos profissionais para que vocês se sintam felizes? Olha, o projeto standard. Quantos profissionais cadastrados precisariam ter hoje? Com 30 profissionais cadastrados, eu acredito que a gente já está num bom caminho. Sim. Porque a ideia é que justamente se forme uma corrente, que era o nome inicial do nosso projeto. Uma corrente onde cada profissional engajado vai indicar colegas profissionais que também se engajem. Então, a ideia é que esses 30 se tornem em 60, em 90, e isso vai se ampliando por São Paulo inicialmente e depois também pelo resto do estado e do país. Nara, o que motiva, na verdade, fazer uma atitude dessa? De repente baixou o santo, algum anjo que caiu do céu? Nossa! Olha, você falou que ia me deixar passar, então eu vou começar a me emocionar. Na verdade, eu sempre quis fazer o bem, porque eu me sinto uma pessoa super abençoada, com uma história de vida de muitos altos e baixos. E em altos e baixos, eu sempre tenho conquistas, realizações, pessoas que foram se tornando grandes amigos ao longo do tempo. Eu não sou aquela pessoa que fala, tenho amigos só numa mão. Tenho amigos de verdade, muitos. Então, assim, eu me sinto muito querida. Eu também adoro essas pessoas que convivem comigo. E, felizmente, eu consigo ter tempo para conviver com alguns mais, outros menos. Mas sempre cultivando essas amizades, enfim. Espera só um pouquinho. Lá vem. Eu já até sei o que você vai perguntar. Sabe? Sei. O que que eu iria perguntar? Não. Vai, porque vai que não é, né? Ele está apostando na sua bolinha de cristal. Na verdade, você não é... Claro que tem a sua individualidade, a gente absolutamente respeita, mas aqui a gente também dá valor também às questões emocionais e da história de vida de cada um, obviamente. Se você não se importar ou se você acha que tem alguma história de baixos, você pode nos relatar? Olha, bem assim, é um passão, a gente não vai entrar muito no mérito disso. Eu, com 5 anos, tive uma doença grave, eu perdi a visão de um olho e, felizmente, eu tive uma mãe muito especial que me fez me sentir normal. Então, eu fico emocionada não por esse dado de ter perdido a visão, mas porque realmente deu certo. Coisas que, na maioria das vezes, naquele momento, ninguém achava que eu pudesse me transformar numa pessoa normal, e sim uma pessoa deficiente ou com 1 milhão de problemas. E, na verdade, não foi isso que aconteceu. Né? Então, essa eu acho que é a mais intensa, eu acho que é a mais... Não sei se é a mais importante, porque todas têm uma grande importância na minha vida, claro, né? Claro. Mas eu acho que eu comecei desde cedo a lidar com adversidades. E quando as pessoas falam, qual que é a sua melhor característica? Com certeza, sem dúvida nenhuma, é lidar com um problema. Eu tenho um problema, eu faço disso um outro caminho, eu busco, eu paro, num primeiro momento eu me desespero, eu fico nervosa. Não passa um dia, eu já tô articulando como é que eu vou resolver, como é que vai. E as pessoas me conhecem por isso também. Agora, foi isso que te motivou, ou esses baixos que te motivaram, na verdade, a escolher a psicologia como carreira? Não sei te responder isso, mas eu sei que desde muito pequena, talvez eu nem soubesse o que era psicologia, quando as pessoas perguntavam, né, o que você vai ser quando crescer, as meninas, bailarina, modelo, professora, eu sempre disse que eu ia ser psicóloga, eu nunca prestei para outro vestibular, eu nunca tive dúvida do que eu ia querer, a minha carreira sempre foi muito, não totalmente controlada no sentido de que, tal ano eu vou fazer meu mestrado, depois eu vou fazer meu doutorado, mas as coisas foram acontecendo de uma forma quase que milimetricamente controladas. Então, eu nunca tive dúvida. Eu amo fazer o que eu faço. As pessoas que me conhecem também sabem disso. Eu faço com amor. E é isso, é o conjunto de tudo isso. Eu me sinto abençoada. Então, eu não podia simplesmente deitar todos os dias no meu travesseiro e achar que eu tinha que parar aqui. Que eu tô tendo meu retorno e não preciso, né, proporcionar nada mais para as outras pessoas. Então, sempre foi um projeto. Só que a gente acha que para fazer o bem, a gente precisa ser rico, precisa ter dinheiro. Até um dia que a gente descobre que quando a gente une forças, né, e conta com os amigos, minha família é uma família super especial, me apoia incondicionalmente, dá certo. Né? E eu acho que assim, em tão pouco tempo já está dando certo. Então, isso só reafirma que eu tenho que continuar nesse caminho. E qual é a tua sensação, qual é a tua emoção, o que você sente, o que você pensa quando você está engajado nessa corrente do bem ou está trabalhando com esse instituto? O que te motiva?
me motiva a proporcionar condições para que as pessoas consigam lidar com problemas, porque problemas fazem parte da vida, todo mundo tem, né? A vida não é um mar de rosas, por melhor que você esteja ou por melhor ambiente que você esteja inserido. Então, o que dirá em situações de risco, vulnerabilidade, enfim. Se a gente conseguir contribuir em um aspecto que seja, para todo mundo que passar pelo Instituto ou mesmo pelos nossos consultórios, ser mais feliz, ter mais condições de equilíbrio para lidar com as adversidades, eu já me sinto extremamente realizada. Eu conheci a Nara no coquetel, que foi no dia 27 de agosto, no dia do psicólogo, foi muito interessante. E a gente conversou bastante, falei, não, vou te entrevistar na segunda e tal. Mas a Cintia eu conheço há mais de 13 anos, né? 13 anos já, 14 anos já. Mais ou menos isso. É, o tempo passa muito rápido, né? E Cintia, você também teve essa mesma motivação? O que que modificou Fala um pouco da tua história. Na realidade, eu cheguei na psicologia como paciente, né? Eu fiz um caminho bem tradicional. Eu cheguei na psicanálise como paciente, eu passei para a formação com analista de data e depois eu fui da psicanálise que eu fui para a psicologia. Meu caminho, ele foi bem tradicional nisso. E eu também falei, nossa, se funciona para mim, por que não para os outros? E eu acho que eu venho de uma família onde sempre houve uma noção muito clara de que a culpa é individual, mas a responsabilidade é de todos. Então, numa sociedade com problemas, os culpados não somos nós, mas responsáveis somos todos. Cumprir com essa responsabilidade, para mim, sempre foi algo muito importante. É uma questão mesmo de ética pessoal e de satisfação também de poder devolver, mas principalmente isso, eu me sinto responsável pelo que acontece em São Paulo. Eu me sinto responsável pelo que acontece no meu bairro. E eu sei que a única forma de ajudar é com a minha profissão. É com o meu conhecimento, é o que a Nara falou, a gente não precisa ter dinheiro, a gente precisa ter conhecimento. E se todos nós estivermos dispostos a dar as mãos e compartilhar esse conhecimento para transformar o nosso entorno, com certeza a gente vai ter um mundo muito melhor. E você tem filhos, eu também tenho, e a gente sabe que o mais importante nessa vida não é o que a gente leva, é o que a gente deixa. E deixar esse legado, o Instituto, é uma coisa que vai além de nós duas, né? Tá começando aqui, mas a ideia é que isso seja muito mais amplo. E se a gente tiver muita sorte, daqui a alguns anos ninguém nem vai saber direito como quem somos nós. A ideia é que o Instituto tenha uma personalidade própria. Sim. Nesse sentido, vocês acreditam que particularmente pode ocorrer uma revolução nessa área da assistência mental, por exemplo? Eu acho que sim. Eu acho que o terceiro setor completo no Brasil, não só na área de saúde mental, mas o terceiro setor, ele está se profissionalizando, ele está tendo novos profissionais engajados. Eu vi por esse ano que a gente fez, as pessoas que a gente encontrou que já trabalham no setor, a troca de informação foi fundamental, todos muito dispostos. Eu acho que a gente está num novo momento do mundo. A gente teve épocas onde o governo fazia pouco, outras onde faz muito, e eu acho que hoje em dia nós estamos num momento onde as pessoas estão se responsabilizando e estão tomando as rédeas. Até porque a gente já viu, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Os governos não dão conta de um mundo tão grande. Não, e mesmo assim eles são péssimos administradores. Sim. E na área da saúde, uma bela uma porcaria, né? Não serve para absolutamente nada. Quer dizer, não serve, serve. Tem, não, tem. Tem coisas boas, mas tem coisas... As questões são muito dos padrões, né? Do que se entende hoje por um pronto-socorro psiquiátrico, por exemplo, e etc. Mas vamos entrar nisso porque aí é um outro universo. Nara, você se sente uma revolucionária da saúde mental? Eu acho que eu me sinto uma idealista que está realizando coisas. Não acho que seja uma revolucionária. Eu acho que, na verdade, o que a gente se propõe a fazer não é algo que as pessoas não fazem. Eu acho que talvez a vontade, o desejo, acreditar que vai dar certo, não ter medo, a coragem, eu acho que é isso que impulsiona a gente. Agora, revolucionário, acho que não. Acho que a gente não está criando nada especialmente novo.
Eu acho que talvez a maneira como a gente esteja trazendo com esse idealismo, com essa vontade, com essa força, com essa coragem de vamos lá, vai dar certo, acho que talvez isso seja diferente. No dia 31 de agosto de 2016, você ficaria contente me dizendo uma entrevista de 2016, daqui a um ano, você me daria uma entrevista absolutamente realizada me contando o quê? Que o Instituto começou pequenininho, as pessoas foram se engajando, a coisa foi acontecendo, a gente foi transformando algumas vidas aí no meio do caminho, dando condições de fato, um norte para pelo menos que essas pessoas tenham condições, né, de entender as suas realidades e construir possibilidades, né, para um crescimento emocional, pessoal, individual. Enfim, eu acho que é isso, acho que é transformar vidas. E você, Cíntia? Eu acho que além de tudo isso que a Nara falou, que óbvio, é importantíssimo, eu ficaria extremamente satisfeita de falar com o Instituto, já anda pelas suas próprias pernas, que seja autônomo, que as pessoas que estejam engajadas façam parte das tomadas de decisões, que ajudem no crescimento, que façam parte. O Instituto, ele some mais pessoas e mais personalidades como a nossa para criar uma personalidade própria e uma autonomia que vá além de nós. Como um filho. É algum grilo, né? O símbolo do Instituto Sem Grilo. É o quê? Um grilo. Aí é o Nino. Aí eu falo que agora eu tenho três filhos. Eu tenho dois meninos e um grilo. Eu só tenho um grilo. Você só tem um grilo? Eu só tenho um grilo. Dois meninos e um grilo. Mas ela vai arrumar, irmãozinho. A Soraya Sotelo Araújo escreveu aqui, Baldan, esse tipo de exemplo nos devolve a fé no homem. Que lindo. Então, fico feliz. E está dando parabéns a vocês, obviamente. Obrigada. Eu agradeço, Soraya, pelo seu comentário bastante interessante. Eu lamento que realmente eu estou aqui no F5 aqui, e eu não estou com problema no site da UTV, mas obrigado, Soraya, pelo seu gentil post. Tem algumas pessoas que estão compartilhando, tem mais gente aqui curtindo, o Neivaldo Vieira Pimenta, o Ivanildo da Silva está compartilhando, inclusive o link, pelo qual eu agradeço. Esse filme vai para o YouTube, aliás, eu estou muito contente, nós estamos com mais de 6.500 seguidores, estamos chegando a quase 700 mil exibições, quero chegar a 1 milhão. E o Saludos eu tinha colocado no Facebook, eu coloquei e falei, olha, o Saludos está crescendo, vai ter uma novidade, e eu guardei, obviamente, para hoje, para comunicar uma novidade que está me enchendo o coração de alegria. Que nesta, a gente teve um período, né, o Saludos foi apresentado num período na Rádio Mundial, um período curto, né, porque houve alguns problemas de financeiros com patrocinadores, a gente acabou tirando o programa do ar, mas na próxima sexta-feira, às 9 da manhã, o Saludos vai estrear na Rádio Trianon, aqui em São Paulo, no AM 740 kHz. Por enquanto, só AM 740 kHz, aqui na cidade de São Paulo, sexta-feira, das 9 às 9h30. O programa de estreia será nessa próxima sexta. Obviamente, o programa é mais curto, é um programa de rádio. Vamos ver como é que a gente vai seguir os padrões que foram na Rádio Mundial, mas de qualquer maneira eu fico muito feliz porque nosso trabalho está sendo reconhecido e está crescendo, né? Obviamente que é muito bacana. E quando eu falo na revolução, nada, ela sai pela tangente. Você é peixes, não? Não. Que signo você é? Câncer. Pish, eu também. Mas qual é o teu ascendente? Putz, deve ser não tenho a menor ideia. Deve ser peixe. Eu não entendo nada de signo. O peixes é assim, eu gosto para fazer inclusive diagnóstico dos elementos, segundo os elementos que comandam a psique do indivíduo. O peixe é que nem o bagre, você vai pegar e tchum, Meu filho é peixes, é bem assim, quando você dá uma enquadrada ele escapa. Deve ser peixes, que hora você nasceu? Eu nasci às 22 horas. É, precisaria calcular melhor, não dá para falar de cabeça assim. Então são dois cancerianos. Você é o quê? Leonina com ascendente em leão. Ah, imagina. Que dúvida. Eu mandei pra ela. Eu falei logo no começo. Cintia, fala menos, fala pouco, senão eu te corto. Porque tem que cortar mesmo. Senão... Você fala oi, tudo bem? Ela, você fala tudo bem? E ela vai começar a responder. Leão, leão. Mas é óbvio. E aliás, teve alguns trabalhos na faculdade que apresentávamos no mesmo grupo. Né, exatamente. Cintia? Exatamente. Pois é. Ela deixava você falar? É, às vezes na porrada, né? Às vezes no tapa. Mas foi um bom tempo, né? Aquele tempo da faculdade, foi muito bom, a gente aprendeu muita coisa, realmente. Eu utilizo muita coisa que eu aprendi.
Aliás, a minha monografia acabou sendo a cultura e depressão, né? E às vezes as pessoas perguntam, pô, mas dá para tratar a depressão com a acupuntura? Obviamente a revolução que a gente coloca, né, é que quando você começa a tratar qualquer síndrome e qualquer patologia, seja ela psíquica ou não, a gente tem que envolver o paciente praticamente numa modificação de padrão de comportamento. Perfeito. Né? Sim. Porque senão você vai é aquela história, outro dia na palestra de ontem mesmo, no curso de pós-graduação mesmo, estava falando sobre depressão e o médico estava explicando lá, porque a depressão de uma maneira geral é até a psique dando um desliga, dá um contra o antidel, para, você está fazendo um monte de lixo na sua vida. Eu fiz um post sobre isso lá recentemente. E aí você entra um antidepressivo, não que não seja, eu seja contra isso. Tem momentos que é preciso. Mas se você não tomar cuidado, você cronifica a utilização do antidepressivo e tua vida está uma porcaria, teu espírito está super invocado com você e você está rindo como uma hiena. Né? Tua vida está um lixo e você está dando risada. Então, este procedimento de a gente enxergar o mundo de uma maneira diferente, devolvendo ao paciente o estado de saúde, não descartando a alopatia como uma das ferramentas, mas não a única. Perfeito. Tem outras, né? De maneira que você devolva ao paciente o poder da sua autocura. Uhum. E esse sim, eu acho que é um grande trabalho e é um papel revolucionário do Instituto, porque vocês vão pegar crianças carentes e vão instrumentalizá-la nos sentidos de cuidar da própria saúde. Exatamente. Então eu acho sim que é revolucionário, viu, Nara? Tá bom. Tá bom? Você pode passar aqui na saída, tem um uniforme lá do MR8, tem boneco, tem Che Guevara e tudo, tá? Você pode pegar o seu. Hoje sim, é o contrário, né? Hoje é o contrário. Desculpa, eu te cortei. Não, acho que nesse sentido é revolucionário mesmo, né? Essa questão de instrumentalizar para serem donos da própria vida é fundamental, né? É isso que a gente espera para poder realmente imaginar um futuro melhor, né? Eu estive no lançamento, como eu disse, no lançamento do Instituto, e eu pude ver uma apresentação muito rápida das duas, uma apresentação muito bem feita, contando das intenções e do projeto, e eu pude perceber também a emoção e os aplausos no final dessa breve apresentação. Foram duas oportunidades de 15, 20 minutos, e eu pude perceber que realmente as pessoas se engajaram e gostaram disso. Como é que foi isso, Cíntia, naquele dia, após a apresentação? O que você sentiu da plateia, do público profissional, né, da área da psicologia? Olha, o colega que deu essa parte aí de dizer que devolve a fé, eu acho que foi um pouco isso. Foi extremamente emocionante ver como as pessoas, elas realmente estão dispostas a participar do processo de uma criação de uma nova mentalidade de responsabilidade social. É a questão de pegar toda essa insatisfação que está dentro de todos nós, com um mundo que está com uma série de problemas, e conseguir ver como transformar essa energia que está aí em cima de nós, transformar essa energia em ação solidária, em ação funcional, em ação de resultado. Eu acho que a emoção de todos se juntou à nossa e nos deu mais energia ainda. A gente imaginou que ia ficar cansada depois, eu acho que é o contrário, parece que encheu o tanque. Agora a gente está pronta para mais um percurso, aí principalmente atrás dos patrocínios, que você falou, nem sempre são fáceis, as pessoas aceitam bem, mas os modelos de patrocínio a gente ainda precisa estudar e trabalhar com isso para que sejam efetivos. Então, de colocar a mão no bolso, normalmente, é sempre complicado. Eu sei muito bem disso e imagino da dificuldade de vocês, obviamente, a gente sabe que é difícil. Esse programa está sendo gravado, embora seja ao vivo, está sendo gravado, subirá para o YouTube e ficará disponível. O que a gente tem percebido é que mesmo depois, o acesso no YouTube ele é crescente, porque tecla-se ali por assunto, etc., e o assunto é crescente. As pessoas que quiserem auxiliar como patrocinador, você que trabalha na área financeira de alguma empresa, enfim, se as pessoas tiverem possibilidade de auxiliar o Instituto, inclusive financeiramente, como deve agir, Cíntia? Bom, existem três mecanismos. Um deles é entrar através do site, em contato com a gente. Por agora a gente ainda não tem um link direto para doação, mas estará provavelmente no próximo mês.
ou seja, a partir da semana que vem, que é institutosemgrilo.org, ou através da página do Face também, Instituto Sem Grilo, entrar em contato com a Nara ou comigo, inbox, e a gente vai estar conversando, ou também através dos nossos e-mails, o meu cintiatomaz@semgrilo.org e ela narabotelho@semgrilo.org. Então, só repetindo, é Cíntia Tomás com H, T-H. Ou Cíntia normal, sem nada, e Tomás com TH e Z no final. Z no final. Uhum. @semgrilo.org. Tá, e o meu, seu, Nara? narabotelho@semgrilo.org. Para Nara, e os profissionais que queiram participar, dando uma hora por semana também, ou mais? Pode, no site já tem uma página para cadastro. Né? Então eles podem já se cadastrar pela página, pelo site, ou entrar em contato também via Facebook, ou diretamente pelos nossos e-mails. Diretamente por e-mail, sim. É isso. Uhum. Ou então o Facebook ou por e-mail, as pessoas que tiverem disponibilidade de auxiliar, tanto financeiramente, indicar patrocínio por empresas. Se você é profissional da área da saúde e pretende pelo menos dar uma hora por semana, eu já me cadastrei, não sei se foi aprovado. Já. Em processo de análise? Processo de análise para ver se é possível. Afinal de contas, essa área psi, né? Meio... Mas de qualquer maneira, eu vou pedir a Soraya a licença de usar o post dela, porque a gente está encerrando o nosso programa. Mas é isso, esse tipo de exemplo nos devolve a fé no homem, no ser humano. Que lindo, parabéns a vocês e tal. Então, eu pego essa frase, primeiro para parabenizar, para dar os parabéns, né? Parabenizar é muito feio, dar os parabéns a vocês, obrigada, né? Porque é uma iniciativa que eu vejo, sim, não só, eu brinco que é angelical, mas é uma coisa do coração. É de dentro. É do coração, é de dentro, né? Uma coisa de... O que eu posso ajudar o outro, e esse outro é uma pessoa carente, uhum, que está passando por dificuldades, e que seguramente, eu acredito muito ao estudar a questão quântica, né, que obviamente você modifica aqui, você está tendo uma reação, uhum, em cadeia, né, você está colapsando esse bem por intermédio de uma cadeia de reações, obviamente que isso vai modificar a relação parental dessas famílias, vai... quiçá, né, modificar o comportamento dos pais, enfim, é um pontapé inicial bastante interessante, vocês estão de parabéns, realmente, é uma atitude e uma atividade em que eu puder ajudar, vocês podem contar, tanto que eu já convidei vocês já para esse programa. Aliás, eu queria agradecer a oportunidade, o convite, que realmente já estamos todos engajados na causa, né? Isso, isso. É, eu queria deixar para vocês, né, o final do programa, convidando vocês, eu não vou falar depois delas, em respeito à origem, ao trabalho. Normalmente eu faço o encerramento, eu vou fazer agora. E aí vocês encerram o programa de hoje, falando sobre o que vocês quiserem. E, então eu convido você para, na próxima segunda-feira, 14 horas, aqui ao vivo, na UTV, teremos mais um... Ah, não, semana que vem é dia 7 de setembro, então não estaremos aqui, não. 7 de setembro é dia da parada... da independência do Brasil, não teremos programa aqui. Mas na sexta-feira, às 9 horas, na Rádio Trianon, AM 740 kHz aqui em São Paulo, e daqui 15 dias estaremos com o próximo. Tem muita coisa boa, a gente está trazendo sempre profissionais de grande estatura. Então, eu agradeço toda a audiência, participação pequena, porque eu tenho pequenos problemas aqui no chat, e vocês encerram o programa. Primeiro a Cíntia, não vai abusar, Cíntia, e depois a Nara. Não, primeiro, realmente a gente sempre começa agradecendo, mas eu acho que é a melhor maneira. Agradecer o Baldan por nos permitir estar aqui, que é um meio muito importante para nós podermos propagar a nossa ideia, e convidar a todos vocês. O Instituto Sem Grilo está aberto, nós estamos com a sede no Brooklyn, o endereço está no site. É só entrar em contato com a gente, nós estamos abertas a conversas, a conselhos, a ideias, a ajuda, a tudo que vocês puderem nos proporcionar, não só em termos de patrocínio econômico, que é importante, mas em todos os termos. Eu acho que nós duas
se é uma coisa que nós estamos conscientes, é que nós não sabemos tudo e o conhecimento de todos é que vai construir um instituto mais forte. Eu gostaria de convidar todos também para fazer parte dessa história, né? Cada um pode contribuir de uma maneira, então que todo mundo pare um minuto hoje e pense de que jeito que pode contribuir, seja vindo ao instituto, seja, enfim, fazendo alguma coisa hoje durante o dia, não sei, mas que a gente juntos consigamos realmente atingir a maior parte das pessoas para instrumentalizar, para realmente ter um futuro melhor, que eu acho que é o que a gente mais precisa e mais deseja nos últimos tempos, principalmente. Posso só fazer um último comentário? Tinha que ser. Não, mas é que realmente eu sempre falo assim, qualidade de vida não é poder viajar para Paris. Qualidade de vida é a gente viver numa cidade muito bacana e depois a gente vai viajar para um lugar exótico. Mas transformar a nossa cidade como um belo começo. É isso, uma salva.